Falando ainda na área da saúde, a tecnologia, hoje em dia, nós vivemos, né, dependemos muito da tecnologia, dos smartphones, e muitas vezes a gente não vê esses recursos nos equipamentos públicos, principalmente na área da saúde. Tem imagens aí, a gente pode colocar, é claro que isso facilitaria, se facilita para você no dia a dia, e o porquê que não nas unidades básicas de saúde, nos prontos-socorros, né, que a gente vê muito ainda uma situação antiga, onde fica causando mais demora para atender as pessoas. Mas existe um plano para que se modernize o sistema, o SUS em todo o Brasil. Tem a reportagem, joga na tela, vamos ver. Para o Giovanni, a ideia de ter todas as informações sobre sua saúde em um único lugar é algo positivo. Eu sou a favor do prontuário eletrônico, é o único, né, de uma forma que mantém algumas informações que são sigilosas, né? A inteligência artificial é uma ferramenta que pode ser útil para otimizar diagnósticos e agilizar o atendimento na saúde pública. Para isso, é necessário a digitalização dos prontuários do SUS, uma primeira etapa para colocar em prática o projeto do SUS Digital. Na verdade, já funciona. O que nós queremos é democratizá-lo, é torná-lo não bolhas, não grandes capitais, mas que ele possa chegar a todos os lugares, a todas as pessoas, realmente ser inclusivo. Nós temos aí uma janela de 4 anos para fazer isso. Repensar o acesso ao Sistema Único de Saúde por meio de aplicativos, por meio de uso de inteligência artificial, uso de big data para apoiar decisões na área da saúde. Um dos desafios da inteligência artificial na saúde pública do país é garantir a proteção dos dados dos usuários. A regulação do uso da tecnologia vem sendo discutida no Senado no projeto de lei que cria regras e critérios para o serviço de inteligência artificial no Brasil e que prevê punições para quem violar a lei. A inovação também entusiasma a OMS, a Organização Mundial da Saúde. Mas o sinal de alerta continua aceso, já que a inteligência artificial precisa de supervisão especializada e transparência. No SUS, a expectativa é de que com o prontuário único, o cruzamento de informações vai permitir uma tomada de decisão mais rápida pelos profissionais de saúde. Eu vou saber... É melhor entubar o paciente e colocar em ventilação mecânica nesse momento ou eu posso postergar? É melhor eu começar uma diálise nesse momento ou eu posso começar a postergar? A obtenção de um número muito grande de dados vai me propiciar criar indicadores que vão mudar a minha conduta e vão orientar a minha conduta no futuro. Vamos torcer para que realmente não fique só na conversa.